10 anos na Amazônia e são, na verdade, 3 ou 4 anos junto com os caiapós. O que é interessante na experiência é que a Amazônia é um lugar rico, uma natureza rica, onde nós temos mais de 220 etnias que falam 160 línguas diferentes. Especificamente com os caiapó, que são um grupo apaixonante, de uma natureza apaixonante, de uma riqueza cultural fantástica. Eles têm a própria contemporaneidade artística deles, porque eles vão mudando as pinturas, segundo também as experiências que eles vão vivendo. A gente pensou em fazer um trabalho conjunto onde eles pudessem resgatar a imagética com a qual eles acham que é o autêntico dos caiapó. De outras grandes artistas que passaram pelo Brasil, fiz essa estética de retrato, no qual eles toparam fazer esse trabalho em conjunto. Então a gente pensou em criar essa exposição naquilo que eles tentam resgatar, o autêntico caiapó, dentro de uma estética da pintura de 1600. Foi assim que nós criamos em conjunto esse trabalho. Petrella, ele tem um social muito grande. Eu sempre tive uma referência do trabalho dele que sempre me chamou um pouco mais atenção do que os outros que eu vinha trabalhando. Se descrever os caiapó, eu falaria vida.